É uma satisfação transmitir o jogo ao lado de um velho conhecido do pessoal de casa. Como diria Roberto Carlos, o meu amigo Mauro Betti. Meu amigo, um imenso prazer de ofício estar com você, Milton Leite, um craque. Vamos pro jogo. Alô, amigo do futebol, estamos próximos do horário do jogo. E o jogo já começou. Mauro Betti, quem tem mais chance de resolver o jogo hoje? Posicionamento, capacidade de antecipação, zagueiraço, vai ser o nome da partida, ele, Company. Está recebendo o último aviso e o juiz não vai mais tolerar essa chegada dura. Eu falei para você não apertar esse botão, para não dar tanto carrinho, uma hora ia acontecer isso, o resultado. Tentou ali por entre os adversários. Apareceu bem na hora. Impediu o ataque adversário. Chegou junto, conseguiu roubar a bola. Ilarramendi. Kolarov. Pogba. Agora é com o gol. Bola para dentro da área. Bonucci tentou jogar dentro da área. Bola lançada para o ataque. Dembélé. Bola enfiada entre a marcação. Ô Milton, fora você e eu, parece que não tem mais ninguém acordado aqui. Pô, pega esse controle, o negócio de chutar aí e chuta, caramba, faz alguma coisa. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Di Maria mandou para fora do gol. Se ele tivesse dominado melhor a bola, teria feito gol. Ilarramendi. Kolarov. Se manda para o ataque ali para a esquerda. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Rolo. Lá vai ela pela lateral. Outra vez o lateral. Benzema. Tentou ali por entre os adversários. Que maravilha de jogar, vem a batida! Está aberto o placar. Pensou rápido, ficou rápido e fez tudo bem. Caminho aberto, 1-0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Ele chutou! Espetacular, Benzema! Eles querem liquidar a fatura rapidinho. Um belíssimo chute, uma convicção. Muitas vezes a gente vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e arrasta ele na hora da conclusão. Isso é muito difícil, porque foi de bela demonstração de habilidade e categoria. Estamos agora com 2-0 no placar. Tem aquela bobagem de dizer que 2-0 é um placar perigoso. 1-0 é mais perigoso, né? Agora é só ficar esperto. O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Segue o jogo. Benzema! Meteu uma linda bola. Foi um lance de tutorial. Dominou, olhou, botou a bola onde queria. Neymar. Piquet está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Agora se caprichar na segunda. Benzema!
Agora é com o Pogba. Vem o passe. Tá em condição de marcar. O juiz deu mais 3 minutos de jogo. Benassi. Roberto. Está terminado o primeiro tempo. Que bela vantagem, hein? Só no primeiro tempo, 3-0. Vai começar outra vez. Roberto. Albaleia. Company. Cook. Neymar. Benassi. Meu Deus, o marcador não dá nenhum espaço. Neymar tem espaço para atacar. Neymar chega. Praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Se você não arrumar o seu quarto e não parar de fazer falta, você vai ser expulso. Com 3-0 de vantagem, o time está desfilando pelo campo. Bola enfiada entre a marcação. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Olha a bomba! Chegou com tudo, fez falta sim. Geral dentro do campo. Vai acabar arrumando para a cabeça, para o time dele, para o placar do adversário. Como é que faz uma falta completamente sem necessidade, cara? Godin. Kolarov. Ganhou essa com o corpo, hein? Chegou com muita precisão no carrinho, sem falta. Tentou ali por entre os adversários. Ah, vem a bomba! Eles já marcaram 3 vezes e 3 passos para mais. Parabéns. Não é fácil perder um gol tão feito como esse. Olha o chute! O chute saiu fraquinho demais. Ataque tem escanteio. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? O time ainda não fez nenhuma alteração. Recebeu em boa posição. Olha a batida! Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Saiu ali na lateral. Lá vai ela pela lateral. Foi bem no lance e fez o corte. Cook. Agora é com o Neymar. Falta, cobrança direta para o adversário. Verratti está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Vem o passe. E se ele tivesse acertado o passe, poderia ter saído alguma coisa melhor. A tentativa era boa, né? O passe foi errado. Passou muito bem pelo alto. Tentou o passe, será que alguém chega?
pela lateral. Conseguiu tirar a bola. Benzema! Já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. Forte lição de moral e futebol. Muitas vezes descuidado não significa qualidade. 300 jogadores dentro da área. Quem estava marcando o cara que fez o gol? Esse é o terceiro gol feito com estilo. Olha, eu acho que já perdi as contas. É um gol atrás do outro, cara. Meu Deus, que chutaço! Dão errado para eles. Você tem que sempre respeitar o adversário, não é pra humilhar. E até porque, para respeitar, tem que ter uma ajuda de bola e fazer mais gol. Agora fim do jogo. Meu Deus, isso é que é massacre. Eles simplesmente atropelaram o time adversário. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Eles vieram para não tomar gol.